Então, eu ficaria no restaurante. Se eu tenho ilimitado, eu vou nos três, tá? E se você escolheu ficar na sala VIP, tá perfeito. Então, nessa jogada aqui, você tem que escolher o que é melhor para você. O melhor para você não é o que eu estou falando. O melhor é o que você quer fazer. Você quer fazer o quê? Eu quero sala VIP, que eu vou dormir na cadeira lá, comer, beber a hora que eu quiser. Show! A primeira sala que vocês viram, que é a do Inter, amanhã inaugura em Curitiba, né? E qual dessas salas VIPs eu vou usar com estratégia, né? A gente tá sempre falando de sala VIP aqui no canal, para quando vocês forem viajar, você saber usar exatamente, você não se perder. Porque hoje, praticamente todos os aeroportos têm uma sala VIP, né? Se não tem uma sala VIP, tem um restaurante, né? Então, a gente vai navegar aqui, para que vocês entendam um pouquinho desses conhecimentos de sala VIP, tá? Então vamos lá. É muito comum que você tenha um embarque Florianópolis, Navegantes, Recife, Fortaleza, Rio de Janeiro, Santos Dumont, Guigue, né? O Galeão, Congonhas, Guarulhos, Terminal 1, Terminal 2, Terminal 3, né? Uberlândia, Ribeirão Preto, né? Você tem ali vários aeroportos espalhados pelo país inteiro onde você encontra uma sala VIP, né? Então, hoje, quando a gente fala de sala VIP, hoje para nós é muito essencial você falar assim: eu tenho uma sala VIP para poder usufruir, né? Então, quando a gente fala de Brasil, nós temos todas essas salas VIPs espalhadas no Brasil. Então eu vou ser bem rápido para a gente poder avançar. Leite Lopes, Ribeirão Preto, Uberlândia, Curitiba, Belém, Belo Horizonte, Campo Grande, Congonhas, Cuiabá, Foz do Iguaçu, Goiânia, Recife, Guarulhos, Joinville, Londrina, Navegantes, Fortaleza, Salvador, Viracopos, Manaus, Vitória, Rio de Janeiro, Florianópolis, Brasília, Porto Alegre, Chapecó, Porto Seguro. Olha o tanto de sala VIP que nós temos somente através do lounge aqui. Somente através do lounge aqui. Então, ó, vamos contar comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 aeroportos somente com o lounge aqui. Somente com o lounge aqui. Sem falar salas próprias, sem falar o Dragon Pass. 27 aeroportos. Ou seja, em algum desses aeroportos, eu tenho certeza que você vai cair. Tenho certeza. Ou em São Paulo, ou em Campinas, Rio de Janeiro, né? A mesma estratégia que eu fiz para vocês aqui agora usando a Latam, comprando milhas Esfera, jogando para a Latam e ganhando 35%, aqui é a mesma coisa. Quando eu tenho um cartão de crédito, vamos pegar esse do Banrisul que eu acabei de falar agora, né? O cartão Banrisul. Ah, aquela nossa amiga perguntou se a Accor é um clube, né? É um clube, ó. Você recebe esse cartão na sua casa. Se você não recebeu esse cartão na sua casa, você pode ir no site, pelo site, você pede esse cartão e ele chega na sua casa, tá? Pode ser qualquer nível, Classic e tal, esse cartãozinho chega na sua casa, tá? Você pega lá no site da Accor, eles mandam para você esse cartãozinho, tá? Você pode pedir, é muito legal, tá? Então, vamos falar de um cartãozinho assim, por exemplo. Vamos, Zica. Eita! Vamos pôr de volta, que eu não gosto de deixar o bichinho caído, não. Vamos pegar um cartão aqui que tem acesso. Vamos pegar o Mastercard Black da Caixa, tá? Esse cartão da Caixa, ele tem dois acessos no lounge aqui, tá? Dois acessos no lounge que esse cartão da Caixa tem. Como que eu faço para poder escolher o cartão, a sala VIP com esse cartão? Nós já estamos vendo os aeroportos que nós temos disponíveis, ó.
Nós já temos todos esses aeroportos disponíveis para poder usar, né? E ele aceita o cartão da Caixa, Mastercard Black. E aí, como que eu faço para poder escolher o melhor, a melhor sala VIP, né? Então, eu, Leandro, dou preferência para alimentação. Então, se o seu cartão ele não tem vários acessos, você tem que escolher o que você quer da vida. Você quer boa comida ou quer uma sala VIP para descansar e ficar lá lendo um livro? Os dois lados estão certos. Eu estou falando do meu. Eu prefiro uma boa alimentação, uma boa bebida, uma boa comida, né? Então, por exemplo, Recife, né? Vamos pegar Recife aqui. Se eu sair de Recife, eu tenho algumas salas e alguns restaurantes. Então, em Recife, por exemplo, eu tenho a W Lounge, eu tenho o Passo Real e tenho o hotel. Eu faria o quê? Eu tenho dois acessos, um para ir e um para voltar. E o que que eu vou escolher em Recife? A sala VIP, que eu vou comer algumas coisinhas, tem um banheiro, tem chuveiro, e vou ficar na sala VIP até o horário do embarque, ou eu vou para o Passo Real, que é um restaurante, que eu posso comer de graça e pagar com o lounge key, ou eu vou me hospedar no hotel e dormir ali por algumas horas. Os três estão certos. Você pode ir nesse hotel aqui, dormir ali duas horinhas por visita. Então você tem ali 2 horas para ficar nesse hotel e dormir nesse hotel e descansar no sleep, né? Siesta Box em Recife. Só que se eu dormir, eu não vou comer. E se eu comer na volta, eu não tenho acesso. Então o que eu faço aqui? Nesse caso, se você estiver cansado e quer dormir, vai para a sala VIP W Lounge. Que na sala VIP W Lounge, você vai poder o quê? Deitar ali naquela cadeira confortável, na poltrona, assim, ó, mais ou menos assim, ó. Vai tomar um café de graça, expresso, uma delícia, cappuccino, bebidas alcoólicas e não alcoólicas e algumas comidinhas. Então, a sala VIP W Lounge em Recife seria a melhor jogada. Não, eu não quero dormir. Eu tô com muita fome. Então, eu vou para onde? Eu vou para o Passo Real, que é o restaurante. Porque o seu acesso é limitado. Você não tem ilimitado acesso. Se você tivesse acesso ilimitado, você pode ir nos três. Dormir, comer e ir de novo. Mas como o seu acesso é limitado, então nós temos que escolher o que é melhor. E os três estão certos. Se você falar, eu preferi dormir, tá perfeito. Você tá certíssimo. Se você falar, escolhi ficar no restaurante, eu ficaria no restaurante. Se eu tivesse só esse e a minha escala ali é de 4 horas em Recife, eu ficaria no restaurante. Então, eu ficaria no restaurante. Se eu tenho ilimitado, eu vou nos três, tá? E se você escolheu ficar na sala VIP, tá perfeito. Então, nessa jogada aqui, você tem que escolher o que é melhor para você. O melhor para você não é o que eu estou falando. O melhor é o que você quer fazer. Você quer fazer o quê? Eu quero sala VIP. Que eu vou dormir na cadeira lá, comer, beber a hora que eu quiser. Show! Não, eu quero dormir mesmo, tô cansado, esgotado. Hotel, ó, hotel de graça. Pá! Não, eu quero sala, eu quero restaurante, luxo. Pá! Passo Royal. Tá? Usando o lounge key. Ou o Priority Pass. Tá? Ou o lounge key ou o Priority Pass.